A Polícia Rodoviária Federal lançou o programa Sinal Desaparecidos para auxiliar nas buscas de pessoas perdidas. Em Dourados, Mato Grosso do Sul, desde o início de janeiro até agora, já foram registradas 24 ocorrências. Apenas no ano passado, pelo menos 63 mil pessoas foram dadas como desaparecidas em todo o Brasil. É caracterizado como desaparecimento quando familiares não têm notícias do paradeiro da vítima, por diversos motivos, entre eles violência doméstica, desentendimentos, sequestros, entre tantos outros. Nestes casos, é essencial que a polícia seja comunicada. Não há um prazo, né? O familiar ou próximo verificou que não se encontra naqueles possíveis locais, por exemplo, uma criança não está na escola, não está na casa dos amigos, não está brincando na praça, não está na casa dos avós ou de algum parente, imediatamente comunique a polícia, né? Que aí já iniciam as diligências para tentar localizar, através de uma rede da segurança pública. Então é passado para todas as forças de segurança, então as chances de localizar aumenta. A união das forças policiais em casos assim é fundamental. Para isso, a PRF, Polícia Rodoviária Federal, lançou o programa Sinal Desaparecidos, uma ferramenta de auxílio para familiares e amigos. Assim que acionados, os policiais iniciam as buscas em um raio de até 500 quilômetros. As pessoas que, porventura, tenham desaparecido da convívio da sua família, de convívio do seu seio familiar, de amigos, elas podem agora ser localizadas ou ter mais essa ferramenta de auxílio, bastando que, para isso, a pessoa que faz a queixa, né, o familiar que deu a falta dessa pessoa, registre através do seu celular, do seu computador, digitando RF Sinal Desaparecidos e lançando ali os dados dessa pessoa, como nome, o apelido, a idade dela e o local do desaparecimento. E podem assim agir com mais agilidade, sem a dependência, né, de que você tenha que ir até uma delegacia nesse primeiro momento, tornando o processo mais ágil. Agora, tão importante quanto registrar um boletim de ocorrência de desaparecimento é informar aos órgãos policiais o retorno da pessoa para casa. Adilson ainda ressalta o quanto é importante notificar as forças policiais assim que a pessoa seja dada como desaparecida. Essa agilidade colabora para a rapidez no esclarecimento do fato. Não deixar de comunicar a localização, porque fica em aberto no sistema policial a pessoa desaparecida. Precisa chegar até uma unidade policial para que possa ser feita uma atualização no boletim de ocorrência que a pessoa foi localizada. Senão fica em aberto e fica constando no sistema.